Temos aqui o um número complexo cosseno de 2 terços de pi mais i seno de 2 terços de pi e todo este número está elevado a 20. O que quero começar por fazer é representar este número escrito a azul no referencial polar que aqui temos. Como habitualmente, proponho que parem o vídeo e tentem avançar sozinhos nesta primeira tarefa. Muito bem, vamos então focar-nos primeiro neste número complexo escrito a azul que aqui temos. Está escrito na forma trigonométrica ou polar e o ângulo que nos vai interessar tem uma amplitude de 2 terços de π. 2 terços de π radianos. Vemos também, pela forma como o número nos é apresentado, que o módulo deste número vai ser 1, ou seja, este é um número complexo unitário e o seu afixo vai encontrar-se a uma distância de uma unidade da origem do referencial. Também podemos reescrever o um número de forma a deixar isso explícito. Iamos ficar com 1 a multiplicar pelo cosseno de 2 terços de π mais i seno de 2 terços de π. Temos então que o ângulo vai ser de 2 terços de π. O que vai ficar, vamos ver, aqui é um ângulo de 0 radianos, aqui é de π radianos e cada um destes pequenos ângulos é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Temos 12 partes iguais. Portanto, cada um destes ângulos mais pequenos tem π sobre 12 radianos de amplitude. Como queremos marcar 2 terços de π radianos. Isso vai corresponder a 8π sobre 12. Então vamos ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se calhar fiz muita coisa oralmente. Então queremos marcar um ângulo de 2 terços de π. E isto é igual a 8π sobre 12. Vimos que cada um destes pequenos ângulos tem uma amplitude de pi sobre 12 radianos. Por isso precisamos de 8 destes pequenos ângulos para ter 8 vezes pi sobre 12, ou seja, 8 pi sobre 12. Então esta é a representação do número complexo escrito a azul, mas agora vamos elevá-lo a 20. Deixem-me só acabar de apagar isto. Então, para elevar este número a 20, será muito mais simples se, primeiramente, o reescrevermos como uma exponencial complexa. Recordem que e elevado a i teta é igual ao cosseno de teta mais i seno de teta. E podem ver que este número que temos aqui está escrito na forma trigonométrica, onde teta é 2 terços de pi. Por isso, podemos reescrever o número que temos aqui a azul como e elevado a 2 terços de pi i. E depois não vamos esquecer que pretendíamos determinar quanto é este número elevado a 20. Vamos elevar este número a 20. Reparem que escrever um número complexo desta forma simplifica imenso o que temos para fazer. Se tivéssemos de elevar a 20 o número escrito na forma trigonométrica, como tínhamos inicialmente, isto ia tornar-se muito, muito extenso e complicado muito rapidamente. Mas, estando escrito como uma exponencial complexa, basta-nos recorrer às propriedades das potências. Isto vai ser igual a E, quando queremos elevar um número a um expoente e depois elevar a potência obtida a outro expoente, o que temos é uma potência de potência. E basta nos multiplicar os expoentes para escrever esse número como uma só potência. Então isto será e elevado a 20 vezes 2 sobre 3 pi e isto é igual a e elevado a 40 sobre 3 pi e Agora, isto corresponde a este número elevado a 20, mas esta é uma amplitude muito grande para o ângulo associado a este número. O ângulo de 40 terços de π radianos de amplitude, vamos lá pensar nisso, 40 sobre 3 pi é igual a, ora, 40 dividido por 13 é 13 e 1 terço. 13 e 1 terço vezes π. E sabemos que 2 pi radianos corresponde a dar uma volta completa no círculo trigonométrico. Se temos aqui 13, este ângulo tem uma amplitude que vai corresponder a mais de 6 voltas completas para chegarmos ao ponto que queremos representar. Mas para simplificar isto, vamos subtrair a esta amplitude o maior múltiplo de 2 pi que for possível, para que este ângulo tenha a menor amplitude positiva possível. Isto porque, e provavelmente recordar-se-ão, que se tivermos um ângulo com uma amplitude θ, esse ângulo terá as semirretas que o definem na mesma posição de qualquer ângulo dado por θ mais 2π vezes k, onde este k pode ser um número inteiro qualquer. Isto significa que também poderá ser negativo, o que nos levará a subtrair a θ múltiplos de 2π. Então vamos ver. O maior múltiplo de 2π que podemos subtrair aqui vai ser 12π. Vamos então subtrair este número 12π. Se subtrairmos 12π, vamos escrevê-lo aqui embaixo, se tivermos 13 e 1 terço de π menos 12π, estamos a tentar subtrair o maior múltiplo de 2π que conseguirmos, 13 e 1 terço de π menos 12π vai ser... 1 e 1 terço de pi. Ou podemos também dizer que isto é igual a 4 terços de π. Então, este número complexo que aqui temos vai ser igual vai ser igual a e elevado a 4 sobre 3pi. E agora, escrito desta forma, já é mais fácil conseguirmos representá-lo no plano. 4 terços de π ou 1 e 1 terço de pi. Então, se formos até aqui, andamos π radianos. Agora só nos falta andar mais um terço de π. Já vimos que cada um destes pequenos ângulos corresponde a π sobre 12 radianos, e 1 terço corresponde a 4 12 4 sobre 12. Portanto, temos de avançar mais 4 destas semirretas. 1, 2, 3, 4. E é aqui que teremos a representação geométrica do número que procurávamos. Este número elevado a 20 corresponde a este número aqui, que por sua vez é equivalente a este número que escrevemos aqui e cuja representação geométrica vai estar aqui. E se agora quiséssemos pegar no mesmo número que tínhamos inicialmente a azul, mas desta vez queríamos elevá-lo a 21. Nesse caso, iríamos acrescentar à amplitude que obtivemos outros 2 terços de pi. Ou seja, acrescentávamos outros 8π sobre 12 radianos. Portanto, iríamos avançar em relação ao ângulo anterior: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E iríamos parar aqui. Será que isto faz sentido? Reparem, o número original, o número que queríamos depois elevar a 20, tinha a sua representação aqui. Se o elevarmos a 2, então vamos acrescentar a amplitude do ângulo 2 terços de pi radianos e vamos parar aqui. Se o elevarmos a 3, vamos acrescentar mais 2 terços de pi em relação ao que acontecia ao elevar a 2, e vamos parar aqui. E levando a 4, vamos parar aqui. E levando a 5, vamos parar aqui. E levando a 6, e levando a 7, e levando a 8, e levando a 9, a 10, a 11, a 12, a 13, a 14, a 15, a 16, a 17, a 18, a 19, a 20. E levar o número a 20 leva-nos até aqui.